A vida não tá fácil, não. Tem muito prato pra pouco feijão. Pra que tanto ódio no coração? Que tudo pode ser bem melhor. A gente vai desatar o nó. A gente vai voltar a sorrir. Haddad sim! Haddad sim! Haddad sim! O que nós estamos defendendo aqui na campanha para a eleição de Fernando Haddad e Manuela Dávila é a dignidade do povo brasileiro, de cada homem brasileiro. Não queremos mais, não queremos mais mentira, não queremos mais força bruta. Queremos paz, queremos alegria, queremos Fernando e Manuel. Queremos democracia. Nós não vamos desistir dos nossos sonhos. E um povo que tem coragem e que sonha é imbatível. Nós temos 4 dias. E nesses 4 dias, nós vamos seguir tomando as ruas do Brasil. Nós vamos seguir virando voto e dedicando todas as nossas energias para no domingo derrotar o fascismo e eleger o Fernando Haddad. Essa onda boa de energia positiva. Nós vamos ganhar essa eleição. Nós vamos ganhar essa eleição. Vocês vão ser construtores desse futuro. Vocês estão convidados a participar desse futuro, a construir esse futuro. Porque se tem uma coisa que nós vamos fazer é escancarar os palácios para o povo entrar, dialogar e o povo governar. Valeu, Tio Rio! Até a vitória! E tamo junto a...